Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e desta vez trazendo Heavy Truck Simulator, galerinha. Pois é, galerinha, estamos aqui trazendo o Heavy Truck, mano, nunca trouxe esse jogo pro canal. Porém, ele, esse jogo aqui é meio antigo, galerinha. Já faz uns três anos que ele já lançou. E a Dynamic Games ela vendeu esse jogo como Heavy Buzz e etc, vendeu vários jogos por uma empresa dos Estados Unidos. Então, esse jogo não recebe mais atualização, mas porém, porém, galerinha, porém esse jogo aqui, ele é muito bom, gráficos excelentes e etc, tem vários caminhões e as cidades, galera, é tudo brasileira, galerinha. É tudo brasileiro. Tem um monte de cidadezinha top aí pra vocês, aí mano. E tem bastante caminhões. Então vamos conferir os caminhões, galerinha. E se você aí tá gostando da gameplay, galerinha, bora se inscrever. Ativa o sininho que é muito importante. Deixa aquele like e comenta o que você achou da gameplay do, do jogo, galerinha. E vou deixar o, o link do jogo na descrição aqui, galerinha. Fechou, mano? Olha, olha esse caminhão que tem, mano. É top, joguinho. Tem esse caminhãozinho aqui, ó. Acho que é o um Mercedão, não sei. Não, acho que eu não sei se é Mercedes, galera. Eu não entendo muito, muito de caminhão, mas eu gosto. Sou apaixonado por caminhão, só que não entendo muito. Aí temos esse aqui, o jacaré. Não, esse aqui eu não sei, mano. Porra, esse aqui, famoso jacaré olha aí, ó. Eu só não sei o nome dele certinho, mas todo mundo apelidou ele de jacaré, mano. Então. Tá aí o jacaré. Tem várias pinturas, ó. E o mais legal de tudo, galera, que tu pode entrar na, na, na página da, das skins da Dynamic Games. Tu pode criar, Pode pegar a skin da, da internet e botar no seu caminhão. Fica top, mano. Temos aqui o um Mercedão 1620, mano. Olha só que bonito, mano. você é louco, mano. Tem esse aqui também, que eu acho que é um Man. Não sei se é Man. Tá. Tem esse aqui que é um Iveco. Olha o Ivecão aí, mano. Tem o 113. Não, esse aqui é o 112. Não é o 113 não, galerinha. Eu acho. Sei, mano. Tá estranho pra ser o 113. Temos aqui outro Iveco. Não, esse aqui não é Iveco, não. Esse aqui é o MAN. Olha, galera, tem vários caminhões Mercedes, ó. Scania, quer dizer, Scania, bicho. MAN, o Volvo, o famoso Constellation, galera. O Bob, o famoso Bob, galera. É top, mano. Ó, tem vários caminhões da hora. Eita! Ó, galera, eu vou passar meio rápido porque são muitos. E vale a pena vocês conferir o joguinho, mano, ó. Tem esse para comprar, mas esse aqui eu não vou comprar agora, não vou comprar esse aqui ó que é o volvo mano fh 16 olha que bonito esse volvo mano tá uma pintura vermelha com preto ó como fica bonito mano tem esse caminhãozinho aqui que é o Lá do pedro e bino mano da série olha aí ó como tem vários caminhões galera então vale a pena se conferir. aqui já voltou e galerinha eu vou indicar um canal também para vocês mano que tá me ajudando muito nas minhas lives que é o canal do morning star mano que é o morning star tv se eu não me engano mano ele é um cara Top, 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 tá sempre colaborando na minha live, sempre comentando nos meus vídeos. Então, galerinha, ele deixa o link, meu link na descrição dele. Aí eu falei com ele na live, ele falou que autorizou eu deixo, tipo, deixar o, o nosso, o meu, o link dele na minha descrição. Eu vou deixar o link dele porque é um cara top, tá sempre lá ajudando nós lá nas lives, lá na Nemo TV, galerinha. Então, o cara é top. Vou deixar o link na descrição do canal do, do Morning TV, mano. Ele é um cara gente boa pra caramba. E voltando, galerinha, vamos ver aqui como é que é o jogo, mano. Ó, já entramos no jogo. Opa, vamos mudar esse bug pra cá, galerinha. Vai pra baixo, ó. Tem a câmera, a terceira pessoa. Tem várias câmeras. Ó, essa aqui, é a câmera que pode dar um... uma olhada no caminhão, ó. Olha que top, mano. Olha que top esse caminhão. Buzina. É, tá baixo. Porque tá baixo o volume. É, a buzina dele parece um peidinho, mano. <laughs> ó. Olha o interior do bichão, mano. Aí tu fala, ah, mas não tem retrovisor. Aí tu vem aqui, ó. Qualidades, controle. A minha qualidade eu deixei no, no normalzinho, mas tem como botar em alto. Mas eu não vou botar em alto não vai travar o jogo. Porque o meu celular já não é muito bom, mano. Porque eu tenho muito jogo instalado. Aqui, ó. Tem como tirar as mãos do, do, do coisa, ó. Mas aí pra deixar mais caríssimo eu deixo. Tem o tráfico, baixo, médio e alto. Baixo, ó. Médio e alto. E muito alto, mas eu deixo no, no baixo pra não travar. Câmbio manual, tem como botar o manual ou tem o automático. Aqui, ó, retrovisores. Esquerdo e direito. Eu uso mais o esquerdo. Então eu vou ativar na, no caminhão. Agora vocês vão ver, mano. Quer ver, ó? Agora eu vou clicar. Pou! Viu, galerinha? Tem pisca Tudo funcional, galera Tudo funcional Aí, galera Funciona na frente Funciona na trás, ó lá. E, galerinha, o mais importante, ó Deixa eu rodar aqui, mano ó. Funciona Luz de ré funciona Aí tu vai falar, ah, mas luz de ré não funciona Funciona a luz de ré, mano o Freio, ó, luz de freio o que mais? Pisca alerta Funciona o pisca-alerta, mano. Ó, tô fazendo um, uma review do jogo em si. Mano, esse jogo é muito lindo, mano. Ó, tem farol? Tem, ó, farol. Só que tem só o, ah, o normal, não tem alto. Porque esse jogo parou de ser atualizado. Ih, galerinha, vamos pegar uma carga, mano? Vamos pegar uma carguinha aqui pra nós. Olha o ronco, mano. Aí, ó, temos carga pra. Paranaguá, Maringá, São Paulo, Paranaguá, Maringá, mas aí se clicar no X vai procurar outras cargas. Ó. São Paulo, Maringá, Paranaguá, vamos pegar pra onde? Eu tô em Goiânia, acho deixa eu ver aqui no mapa aqui, galerinha. Vamos ver onde a gente tá. Oh, aqui ó, aqui a gente já vê tudo, nossa, mas a gente tá em cima desse treco aqui, não vai dar muito certo. Vamos pegar pra Paranaguá, São Paulo, tubos, não, não quero levar tubos, mano é muito pesado. Caminhãozinho que ele, é, ele é, não é trucado, é trucado, mas ele é fraco. Vamos pegar o canso para Maringá, não vamos pegar para São Paulo. Vai aceitar o frete aí, a gente vai vir aqui na câmera de fora para ver onde é que tá o, o cami a, a carga, oxe, a lá, a carga lá, nos esperando. E o mais legal, galerinha, tá vendo essa barrinha do do parece que tem um personagem dormindo ali que tem uma barrinha azul, mano. Pois é, qual ali é o nível de sono. Quando ele tiver no máximo, galerinha, quando você estiver andando com o seu caminhão, o que, que vai acontecer? O, o, um, tipo, meio que a, a vista do, do, do motorista vai fechar, tipo vai ficar tela, vai começar a ficar preta e tu não vai chegar mais nada. Então, tu vai ter que parar num posto para dormir. E galerinha, também tem como tunar o caminhão, deixar tipo, botar acessórios aí, só chegar nos postos e colocar. Galerinha, Eu não tem posto aqui, tem posto nessa cidade, mas não tem oficina. É massa o joguinho, mano. É topzinho. Dá uma olhada pra trás, né? Aqui tem os famosos Pejozinho, mano. Que se tu te levar, voltar na frente já era, velho. Tu morre. O Peugeot não para, não. Vamos pra São Paulo. São Paulo é o que liga. Opa, para pra pro outro lado. É esquerdo, velho. Eu tava indo pro lado direito. Ah, será que vai fazer a volta, galerinha? É que eu botei no, na, na sensibilidade do... Muito, muito baixo, tipo, mais dura, tá ligado? Do volante. Olha isso, galerinha. Que top esse jogo, mano. Esse jogo aqui é muito bom. Pena que a Dynamic Games vendeu esse jogo pra empresa gringa, galera. Aí já não, não tem mais esse jogo. E também aí a empresa Dynamic Games pegou, vendeu esse jogo e criou um do zero, que se chama o World Truck Simulator. Já trouxe vídeo no canal, tem vídeo do jogo aí. Só se você pesquisar mais a fundo Mano, mas esse jogo é muito completo, mano Tem dia, tem noite Só não tem chuva, galera Mas olha o interior desse bicho, velho É muito lindo Pra quem curte simulação, galerinha É um ótimo jogo Você tá maluco, ó Aí tu fala Mas cadê os carros, mano? É que eu botei embaixo baixo, isso não tá aparecendo toda hora carro A gente vai deduzir, não, não Dá pra ir Vambora E tem um sinal Tem, como é que é? Tem coisa de multa, galerinha Se tu passar mais de 60 numa, Na rua que é de 60 Tu vai tomar multa Entendeu? Tem multa. A sinaleira, passar com a sinal vermelha lá, dá multa. Então, galera esse jogo aqui é completo. Mas por que não tá aparecendo o carro, cara? Eu tô achando estranho. Deixa eu parar aqui no acostamento. Parar no acostamento. Aí, para, para. parou. Ó, passou um carrinho, só porque eu falei agora, mano. Vamos botar, Onde é que é a qualidade? Não, não é aqui, cara. Onde é que é? Controles? Não, é controles. Jogabilidade. Ó, vou botar médio. Aí, agora sim, mano. Opa, tem que tirar o freio de mão, né, meu filho? Senão a aí vai. Não é conseguir sair nunca com o um caminhão. Estamos levando tubos para a empresa DG Cooperativa, galera. Eu acho. Deixa eu ver, galera. Aí cria a caminhão, ó ó. Entregar na empresa AGK Logísticas. Tubos de. Uh, de São. São Paulo, cidade. Que é. Como é que é? O local para entregar na City. Então, na cidade. Olha que lindo, mano. Nossa senhora. Só que, galerinha, não vou fazer muito grande esse vídeo. Só foi apresentar o jogo mesmo. E ele tá prezando em torno de 300 MB 380 MB. O máximo, acho que é 380. Eu não vi direito, mas acho que é 300. Não passa de 400, galera. Vale a pena. Tem várias cidades BR, mano. Esse jogo aqui é focado no Brasil, galera. Esse jogo aqui é brasileiro. Só que ele não vai sofrer mais atualização. Por causa que, tipo, a empresa Jump Games vendeu pra uma empresa gringa lá dos Estados Unidos e eles não querem, como é que é? Uh, atualizar mais o jogo. Só querem ganhar em cima do jogo. Então, galerinha, quando vocês forem jogar esse jogo, mano, tentem jogar com ele offline, mano. Sem internet ligada. Senão vai aparecer um monte de propaganda, mano. Nossa, mano, esse jogo aqui tem muita propaganda. Mas tirando a internet, ó. Tô jogando sem Wi-Fi, lá, galera. E... O jogo tá... tá de boa, não tem nem nada de problema. Agora, se eu tivesse com o Wi-Fi ligado... Meus amigos, isso aqui ia virar um... Olha é, o isso da veia epa. Nossa, você é voado. Olha o golzinho aí, mano. Ó o Peugeot. Isso, galerinha. Esse jogo aqui é completo, mano. Completasso. E, galera, não vou me estender muito nesse vídeo, mano. Olha o tubo. Olha aí, ó. A buzina que é meio estranha, mas tá, né? Ó, <laughs> oh, esse cane, esse rapaz. Passou ah, milhão, mano. E tem estrada de, de, de buraco, galera. Tem muita estrada de buraco. Se tu vir pra, pra cidade de. Acho que é Vitória da Conquista, se eu não me engano, galera. Se tu pegar uma carga pra Vitória da Conquista, tu vai conseguir uns buracos. Eu acho, se eu não me engano. E é isso aí, galerinha. Vamos parar nessa cidade aqui, mano. Tem uma cidade pra cá. Só que o tráfego já tá intenso de veículo, mano. Ó. Olha, mano. Só que os caras não andam, né? Amo meu filho. Ó reduzida, mano. Freio motor, funciona? Funciona. Até acende no painel, galera. O jogo é muito, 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 como é que é? É muito bem cheio de detalhezinho. Ah, quando. Ah, tá vendo essa barrinha aqui no painel azul, galerinha? É o nível do, do da gasolina, do diesel. Quando tiver baixa, ela vai estar tá quase piscando aquela, aquela aquele quadradinho lá no painel, lá, galera. Vai ficar piscando e tem que botar gasolina. Gasolina não, diesel. É, é burro se só é meu gameplay, hein? Meu Deus do céu, até burro, mano. <laughs> Mas galerinha, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Olha lá, na, o nível do sono tá aumentando, galera. Eu vou ter que parar no acostamento. Vai ser o jeito, mano. Ó, que top, mano. É, eu vou parar por aqui, galerinha. Ó, nosso cabelo cara... Parceiro aí, carregando, carregando madeira. Mas ah, garoto. Mas ah, garoto, seu. Vamos parar por aqui, galera. Ó. Encerrar o vídeo por aqui, galerinha. Para, caminhãozinho. Aí, parou. Botei freio de mão. Desliguei o motor. Desliga o motor, não é pra ligar, não. Aí tem como reba rebaixar o caminhão, ó. Aí, quer ver uma coisa, ó, galerinha? Olha lá, cuida. Olha lá, dá pra botar ele aí, é rebaixadão, mano. Arqueadão, que nem diz o, a, os gurizados de hoje, de hoje em dia. Olha lá. Vai aumentando, ó. lá. Ó. Quer ver? Vai aumentar a suspensão. Claro, ele vai balançar um pouquinho mais, ó. Já levantou, galerinha. Vocês estão vendo aí, ó. Vou botar mais de perto, mano. Ó. É bom andar com ele arqueadão, mano. Ó. Pum. Olha lá como é que ficou, galera. Você tá doido, hein? Então galerinha, eu não vou não me estender muito mais nesse vídeo aqui mano, deixa eu ligar o alerta, não vou me estender muito mais nesse vídeo galera, então galera eu vou deixar o link na descrição desse jogo que é muito leve mano, vai rodar a maioria dos celulares aí dos Android mano, e eu vou ficando por aqui mano, passem no canal do Morning TV mano, ele é um cara, gente boa, grava vídeo de código Mobile mano, vou deixar o link na descrição e vou deixar o link do jogo, do, do como é que é, do Rave Truck Simulator galerinha. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até a próxima segunda! E eu fui, galerinha! Falou!